Olá, sou o Diogo Conceição, sou da equipa da AIST, viemos representar aqui o AIST contra as antigas glórias do futebol. Temos vários desportos na sessão distantes, inclusive futsal, porque chegamos aqui, futebol 11, bolo, até várias modalidades masculinas e femininas. Daí temos tido uma menina também a jogar connosco, do futsal feminino. E foi muito giro o jogo. Tive pena de não vir aquela glória que eu esperava que era a Chalana, foi um jogo espetacular. É sempre bom participar em jogos destes. São jogadores que nós vimos enquanto éramos pequeninos, a crescer, que os nossos pais falavam muito deles. E fossem do clube que fosse, eram sempre grandes jogadores de bola. E foi um jogo muito giro. Ficou 9-9. Pelo bem do futebol. Podíamos ter ganho, não quisemos. Não. Tentamos, fomos humildes à altura destes grandes jogadores. Mesmo. Mas pronto, foi muito giro. Valeu, cara. É sempre importante. Venham mais jogos destes. Sim, sim. Que venham poder usufruir deste espaço novo que a universidade pode dispor para os alunos. É uma visão diferente que é ligada à prática desportiva, que é sempre importante complementar a prática desportiva com a mentalidade, com o estudo, etc. É sempre importante. E aqui o nosso polidesportivo, poder utilizar o circuito de manutenção e a seguir canalizar aqui o polidesportivo. Estamos à espera que venha mais gente. Por isso, quando treinar connosco, para podermos jogar e poder partilhar mais estes momentos com as antigas glórias. Com certeza que vamos tentar ganhar por todo o jogo com eles e deixar eles ganhar. Como é que é? Como é que é? Isto é!